Alexandre, não devia tomar. Eu vou para aqui, com aqui estou muito melhor, agora venho acompanhado e tal. Tens o bigode, a cair. Já reparei. Sabes porquê que eu me virei engenheiro há uns tempos atrás? Eu vou-te contar porquê. Porque eu tinha a minha primeira namorada. Sim. E ela estava na minha quintezinha com o meu burro. Ela vira-se para mim. Em cima dos cabos, não é muito bom. Não faz mal. Enquanto estiveres em cima do cabo, não estás mal. Se estiveres em cima de outra coisa, já é pior. Chega-te para aqui, amor. Chega-te para aqui. E eu estava lá na minha quinta. Sim. E de repente eu tinha lá um burrozito, estás a ver? Ela pergunta assim, ó homem, o que é aquilo que está ali a ordem sexual? É? Digo assim, é assim senhor, ela pega e desmaia-me. Ei! É verdade. Nunca tinha visto, enfim. Uma coisa tão grave. É, mas sabes que é que ela se desmaiou? Tenho igual a cair outra vez. Porque ela virou-se para mim e ela... Pode tirar. Afinal, isto pelo depilatório vai ser... Mas... mete outra vez que ajuda a personagem. Mete o palito a segurar, exatamente. E dizia lá assim, ó homem, ela viu a coisa do burro e desmaiou. Sabes porquê? Porque ela disse, ó homem, se o burro que é burro é assim, imagina a tua que és engenheiro. Ei! Gostaste? Meu Deus. Hã? Meu Deus, meu Deus. E acho que agora... É verdade. Agora o quê? Agora não sei, agora é aquela. Agora é aquela parte que aqui a meter nojo, não sei se está a perceber. Mas porquê é que ela disse isso se já tinha visto? Quer dizer, vocês não tinham oficializado ainda o... Ainda não, sabes que antigamente me abrava-se à janela. Ah, era à janela. E ela apareceu grávida. Sim, o Rami tem mesmo cara de quem vai à janela só. Não, antigamente, está a ver? No meu tempo, não era no teu tempo, agora no teu tempo. Sim, não. No meu tempo, isso já. Até agora as molas do carro, chico para a frente e para trás. Ah, não? As quê? Sim, sim. As molas do carro. As molas. Ah. Isso é para quem não tem casa, não é? Mas tu cada vez estás mais bonita. Tá. Ai, muito obrigada. Não tens que agradecer, eu é que agradeço estar aqui à tua beira, que é um prazer imenso. É. Um prazer é um gosto que se diz. É um gosto. Exatamente. O prazer é sempre depois. Ah, é? Afinal, parece que é 10 segundos. Sim, exato. Olha, acho que vou até ali e vou ver mais uma coisa. Vai, Ramiro, vai. Vai, Ramiro. Vai. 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 Posso ficar em qualquer um. E agora sim, vamos fechar para intervalo. Muito obrigado. O intervalo é muito curto, continua desse lado. Até já. Voltamos já.